pra entender a mensagem de um amigo, saber o que tem numa carta de amor, pra passear e não ficar perdido. Oi, da biblioteca ler um livro com os amigos. É preciso saber ler pra entender. Oi! Oi, gente! Olha que lindo! Tá muito lindo a festa, adorei! Top! A Vicky! Oi! O diário da Carol chegando!
Tamo já, mano. Maria Clara JP.